tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar um Fidget Toys, que é o Poppet, e eu espero muito que vocês gostem. E eu tenho uma novidade aqui no canal, que agora a gente tem uma vinheta. Sim, gente, a gente tem uma vinheta. Então já vai deixando o seu like e se inscreve aqui no canal para você não perder nenhum vídeo. Então, produção, solta a vinheta! Gente, gostaram da vinheta? Agora eu vou mostrar, ó. É esse daqui, ele é de unicórnio, ó que fofinho. Ele é todo de arco-íris. Ele é muito lindo, gente. Ó. E agora eu vou, como é que fala? Vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Ó, gente, se der pra escutar, o barulhinho dele é muito bom, ó. Aqui, ó, gente, é muito bom mesmo. Ó, gente, é muito satisfatório, legal de brincar, gente. Você vai abaixando as bolinhas, você vai ficando calmo, sei lá como é que é, mas é muito legal, gente, muito mesmo. Aqui, gente, ó, muito legal. Gente, vocês viram como é muito legal de brincar e também é bem satisfatório, te deixa bem calmo. Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!